E aí, pessoal, estou ao lado dessa mulher lindíssima, esquérrima, Sandra Bertolo Fragoso, porque o SIL, Salão Imobiliário, gente, está terminando. E a gente queria uma avaliação dela. Correspondeu às expectativas, Sandra? Sim, mais uma vez é um gosto receber-vos no Salão Imobiliário de Portugal. E, de facto, o Salão Imobiliário, nesta edição, estava a ter todos os seus recordes. Quer a nível de presenças de empresas, quer a nível de visitantes, quer a nível de lançamento de projetos, quer também a nível de vendas, porque efetivamente há negócio no SIL. Nós, para além dos produtos, dos empreendimentos, dos lançamentos, tivemos várias iniciativas pela primeira vez. Tivemos uma grande conferência dedicada ao investimento estrangeiro em Portugal, tivemos uma grande conferência dedicada ao turismo residencial e o impacto que o Brexit poderá ter. Pela primeira vez, uma tertúlia intitulada Imobiliário no Feminino. E a tertúlia o que, que é? Porque eu fui pesquisar, porque eu não sabia o que era tertúlia. Uma tertúlia é um encontro de mulheres que falam sobre o que é ser mulher e como estar dentro de um setor que é maioritariamente masculino. Aliás, fez um sucesso esse encontro das mulheres, né? Teve muito movimento, muita gente debatendo o papel da mulher no mercado imobiliário e está pau a pau ali, né, Sandra? Foi, porque não só no mercado e as multitarefas que as mulheres têm que desempenhar na sua vida, porque, de facto, ser mulher é um desafio, eu adoro ser mulher, mas, de facto, nós, para além do lado profissional, temos o lado de mãe, temos o lado de esposa e, portanto, há que conseguir conciliar muito bem todos estes papéis. Eu também não, Não. Ai, não, credo. Não, gosto muito de ser mulher. Ah, eu também adoro, a gente é muito melhor. Claro, né? Claro. Sandra, me diz uma coisa, em termos de negócios, os expositores estão satisfeitos, tem acontecido muitos negócios, qual é o seu feedback? O feedback é francamente positivo, portanto o setor continua muito dinâmico e isso está-se a refletir obviamente também no salão, porque o feedback das empresas é que estão a concretizar leads ou negócios, portanto o que muito nos regozija a nós organizadores do Salão Imobiliário de Portugal, saber que de facto as empresas que investem em estar no Salão Imobiliário estão a ter o seu retorno. Alguma novidade que você possa adiantar já para o SIL 2020? O SIL 2020 vai ter também muitas novidades, mas eu neste momento não me queria alongar. Portanto, estão convidados a Cláudia e o Ricardo para estarem aqui. Cá em 2020 e aí iremos com todo o gosto apresentar todas as novidades que o Salão vos trará e terá com certeza coisas novas para mostrar, quer para os profissionais, quer para o público em geral. Valeu, valeu pelo convite também, né? Muito por sermos obrigada. Parceiros do SIL o primeiro ano e, se Deus quiser, o ano que vem estamos de volta. Adoramos, aliás, trocamos muitas informações, ótimo. Aprendemos muito do mercado imobiliário, ótimo. Hein? Muita coisa, muita troca de cartão, muito relacionamento. Obrigada, Sandrinha. Eu é que agradeço. Valeu. Um beijinho. Obrigada.